Para fazer esta receita, tenho aqui uma tigela cheia de amendoins crus, com pele, tem que ser com pele. E tenho a mesma tigela, com a mesma medida de açúcar. E também vou medir a mesma tigela de água, mas só que tem duas tigelas, já não mostra que é água. Eu vou pôr aqui na panela o amendoim e vou encher a água. Vou colocar aqui numa panela grande o amendoim e agora vou encher a água. Aqui tenho a água. É assim, uma medida de amendoim, uma medida de açúcar e uma medida de água. Vou colocar aqui o açúcar. E vou colocar também a água. Pronto, agora sou mexendo. De vez em quando, neste ponto, faço mexendo de vez em quando, não precisa estar sempre mexendo. Então, quando chegar aos pontos que é necessário misturar, vou misturar. Os amendoins já estão ferventes. Agora é preciso cuidado, vá sempre mexendo. Não é sempre, sempre, mas é mais a seguir, mais vezes a seguir, vai-se mexendo. Porque ele já está fervente. Vocês desculpem do barulho, mas eu tenho ainda aqui os mestres. Vocês devem já notar que eu não estou fazendo muitos vídeos cá em casa. É por causa que eu tenho os mestres aqui no lado fora da porta. Eu estou fazendo renovações na casa e fazem muito barulho, não é? Portanto, eu não tenho feito muitos vídeos, mas eu prometo. Depois está tudo pronto, eu vou fazer mais vídeos, mais receitas, ok? Agora é assim, essa água vai secar e vai se tornar outra vez em açúcar, ok? Quando chegar a este ponto de ficar outra vez em açúcar, eu mostro. Eu sei que muita gente sabe fazer amendoins com açúcar, muita gente sabe. Mas é sempre assim, tem sempre alguma pessoa que não sabe, nunca fez, por isso é que eu estou fazendo. Okay. Já pediram muita vez para mim fazer essa receita, mas eu nunca fiz lá na Bermuda porque o amendoim lá, a casquinha não é vermelha, é como um cor rosa, muito clarinho, não fica nada bom. Então, como eu estou aqui nos Açores, o amendoim é muito vermelhinho, então vim-me experimentar aqui. Eu já fiz, já há muitos anos atrás, ainda não fazia vídeos, quando eu fazia de tudo para o Natal, lá na Bermuda, de tudo. Eu fava frita, eu penso que eu fiz há 2 anos ou foi o ano passado, não me lembro. Penso que foi há 2 anos. Fava frita. Eu tenho mais coisas para fazer esta semana. É de fazer. Pronto, depois já vamos mostrar quando chegar à altura. Have you been to Gloucester's Azorian Restaurant and Bar? See why the family-owned Azorian has been the North Shore's favorite Portuguese restaurant for nearly 20 years. Azorian's menu has something for everyone. Chef Manny plates amazing cataplanas and tapas, along with seafood straight from Gloucester's docks. They evolve your bar favorites too. From burgers and pizzas to soups and sandwiches, all with Azorian flair. Enjoy international wines, local beers and refreshing cocktails, daily lunch and dinner specials, and always the catch of the day. Sit with your family, inside or on the patio, or watch the game with friends at the bar. There's even a private function room that's great for any occasion. See why the locals love the Azorian. Who's in the mood for Portuguese food? Bring your appetite to the end of Route 128 in America's oldest seaport. The Azorian, open every day at 133 Washington Street, Gloucester. See the full menu and make your reservation at azorianrestaurant.com or call 978-283-5500.
a água vai começar agora a secar. Ok, nesta altura tem que ser mexendo sempre. Até este ponto é fixe com o lume no máximo. Agora vem por no meio. Como podem ver, ele já secou. A gente vai continuar a mexer. Vai sempre se mexer. Nesta altura, deixa-se derreter um pouco o açúcar no fundo da panela, sempre mexendo. Não é muito. Os nossos amendoins estão prontos. Agora vou despejar num tabuleiro para arrefecer. Aqui estão os nossos amendoins com açúcar prontos. Muito bom para pôr na mesa de Natal. Quando estiverem frios, é bem pôr num frasco de vidro. Ok, agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Um bom Natal para todos. Já pus no frasco.